eu sou Yasmin Mirelli e se você quiser esse vídeo, vem comigo. Então, eu esqueci de pedir no outro vídeo, por favor, deixe seu like e inscreva no canal. Estamos chegando a 10 inscritos, então bora lá. Então, eu vou fazer um tour pelas minhas slimes, como vocês estão vendo, essa é a minha preferida. Eu tenho 3 slimes, então vou mexer nelas. Então, vamos começar com essa. Essa daqui eu dei o nome dela de Blequinha ou de Cinzentinha, mas eu prefiro Blequinha. Ela é preta, meio cinza. Faz bastante bolha. E o clique vai ser, ó, estica muito bem, ó. Infelizmente ela vai ficar dura tanto tempo, mas ela estica. Tudo que você imaginar ela faz. E ela tá muito boa. Eu adoro cores escuras assim na slime. E eu vou buscar a próxima. Essa foi a mistura dos slimes que no último vídeo vocês viram. Ela não ficou muito boa. Péssima. Aquela do nota 10. Essa daqui eu dou nota 5,0. Eu vou pegar a próxima. E a próxima slime, ela tá embaladinha. Essa daqui é a próxima slime. A cor dela tá maravilhosa. Essa cor aqui, você está focando. Então vamos lá. O nome dessa é Terrorista. Adoro botar em nome em slimes. Essa daqui tá com essência. Aquela outra ali também tá com essência de carro novo. Essa daqui eu já vou contar a história. Então, eu misturei essas 3 cores pra poder ficar nessa consistência. Então, nela eu botei talco barla, esponja de barbear, hidratante e cola e sabão líquido. Botei os corantes. Sério, ela tá muito boa. Essa daqui também é do nota 10. O nome dela é Azul Piscina. Azul Piscina é o nome do corante que eu dei, aqueles 3 corantes. Mas eu decidi botar o nome do corante na slime. Gente, respeito nessa slime. Ela foi uma das primeiras slimes fluffies. Ela tá meio fluff, meio glossy. Então, ó, o barulhinho. Vou fazer o clique. O clique dela não tá o melhor de todos, mas vamos lá. Ela tá esticando melhor do que as outras. Ela é meio clear, não sei se vocês entendem. Eu faço com a cola da qual ela fica mais ou menos clear. Ó. Vocês acham que essa slime é clear? Bote aqui nos comentários se vocês acham que ela é branca. Bote aqui nos comentários também. Então, por mim, eu acho que ela é clear. Tá muito boa. Então, eu vou tirar uma mini fotinha. A foto desse vídeo vai ser assim. Gente, ela tá muito boa. Eu vou mostrar a foto desse vídeo. Eu vou fazer a foto desse vídeo com vocês, como eu faço sempre. Opa! Opa, ela desce muito rápido. Aqui, ó. Não deu certo. Então vai ser assim. Vou tentar fazer pose aqui. Não sei se foi. Então, beijinho, tchau, tchau.